Então, essa música. Você não soube me amar. Você não soube me amar. Essa música, eu tava em Ribeirão. Quando eu ouvi isso aí, eu falei, putz, tocando no Fantástico, né? Que os caras não tocavam rock, assim, era difícil, né? E aí eu falei, putz, vai acontecer alguma coisa. Vai haver uma mudança aí. Porque a música, no outro dia, já tava tocando em tudo quanto é lugar. E eu achei, assim, que até que enfim a mídia ia dar uma atenção pro rock and roll. Você não soube me amar. Eu lembro, velho, que a Blitz vai tocar em Brasília. Eu acho que é a Legião que abre, cara. A Legião, põe a Legião pra abrir. A Legião não tinha gravado ainda. Isso foi o quê? 83, 84. 83, 84. A Legião, eu não sei como. Eu acho que a Legião não tinha gravado, mas já era entre nós, assim, pô, todo mundo já conhecia todas aquelas músicas, sabe? Já tinha as canções do Aborto Elétrico, já tinha. O Aborto Elétrico já tinha acabado até, já tinha começado a captar o Legião. Era mais gostoso. Mas de repente, a gente enlouqueceu. Aí dizia que era eu. Falando em Renato. Já existiam essas músicas. Mas não nessa versão, né? Não, cara, mas isso aqui é. Isso é Aborto Elétrico, cara. O que a gente tava ouvindo, o que a nossa turma tava fazendo, era isso. Sim, mas o fato de ter alguma coisa pop. É, representando e as isso, letras, as letras era novo, entendeu? Porque até então tinha os punk rock, mas a gente sabia que não ia tocar na Globo, que não ia tocar no. Entendeu? Não, diziam aí que isso aí nunca ia rolar. E o diretor artístico pegar o disco da Legião, virar e falar, isso aqui, ó. Ele virou e falou, ó, isso aqui, cara, não vai rolar nunca. Isso aí. Nas favelas, no Senado, se gera pra todo lado. Respeita a Constituição. Isso aí tocou muito, né? A gente toca toda noite. Então, mas eu acho que a Blitz representou isso, entendeu? Uma entrada, alguma coisa que pudesse fazer, né? Porque a gente sabe. Um híbrido, né? O que é o underground da Blitz? É uma coisa, um rock mais pesado, né? É diferente do que é o underground, por exemplo, do sertanejo. O que vai ser? Né? É, não vai ser nada, né? Não, mais pop mesmo, tocaram na rádio pra caramba com a música mais pop, Reach. Eles tinham uma coisa legal pro rock, porque eles abriam portas, eles mostravam guitarra pra gente que nunca tinha ouvido guitarra. Eu percebo tudo isso hoje. Eu gostava, e é o show dos caras, sabe? Mas tem uma hora, cara, que o punk rock dá um nó na minha cabeça, cara. Hurry, hurry, hurry. É, todo mundo. Sabe que eu falo, morram todos. Sabe, cara? Galera, se liguem. Olha só, dia 28 de novembro, festa de aniversário do 89 e lançamento do livro do Marcelo Rossi. Imperdível na áudio. Vocês têm que ver esse show. A gente vai fazer uma celebração do rock brasileiro, galera. Isso, apareçam. Venham, vocês vão se divertir. Vai ter Supla, vai ter Kiko Zambianchi, vai ter Dinho, vai ter André Kisser, um monte de gente tocando só clássicos do rock nacional. Vai ser incrível. 28 de novembro na áudio. Valeu. Yes. Até lá, galera. Valeu.